Fala pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala sou eu, Sorauk. Bom pessoal, pra você que não é inscrito, se inscreve no meu canal. É vídeo toda quinta-feira, tem vídeo novo e no meio de semana também tem live stream. E pra você que já é inscrito, já deixa seu gostei. Esse vídeo vai ficar muito da hora. Bom pessoal, dessa vez eu tô trazendo esse jogo aqui, ó. Blatter Lyrit. Ele é jogo novo lá da Steam, saiu no dia 8 de novembro agora de 2017. E ele é um jogo de batalha de arena, tipo, batalha de arena que eu poderia dizer como é, tipo, como, é, seria um pouco de LOL, sabe, um pouco de, de MOBA, assim, vou falar um pouco de MOBA. É, só que uma arena, é, 3 vs 3, 2 vs 2 e é isso aí. Bom, pessoal, eu já tô nessa tela aqui de jogar e tal, tem aqui jogar, novidades, pratique, coleção, mas, tá, beleza, de jogar. É, eu fiz o tutorial inteiro e vou falar pra vocês. No tutorial, eu apanhei pra caramba, eu achei muito complicado o tutorial. Tipo assim, não sei se é porque eu não tô acostumado com a jogabilidade do jogo, mas eu achei muito difícil pra... Tem algumas partes foi fácil, sabe? Tipo, desviar de armadilha, essas coisas foi fácil. Mas quando fui enfrentar os inimigos, eu achei muito puxado, difícil. Nossa, eu apanhei um pouquinho. Eu ia até fazer um vídeo mostrando o tutorial, mas... É, ia ficar muito longo, então eu já vou fazer direto da partida, que eu acho que vai interessar mais. A partida, não sei se vai se demorar muito, se é rápido, não sei como que é. Vai ser a primeira partida que eu vou jogar no multiplayer. Beleza, então, é, só lembrando que os loads eu vou estar editando para o vídeo não ficar muito longo. E é isso aí, então. Preparado aqui. É, colocar aqui também. Não, pera aí. Colocar aqui 3x3 também. Beleza, eu já tenho essa personagem aqui, ó. Eu acabei pegando... É... Cadê? É, eu quero ela. Vou jogar com ela. Beleza. Bom, aqui tem uma introdução que... Eu vou pular ela. Não vou ficar vendo a introdução. Aí deixa eu escolher aqui. Tá certo, beleza. Bom, tá eu e esse carinha aqui na sala já. É 3. Tá faltando 1. Tem que aguardar pra depois começar. Beleza, então enquanto isso o cara não entra aqui, eu vou falar. É, se você fizer o tutorial é muito bom. É muito bom fazer o tutorial que vai ganhar pontos e vai ganhar caixa. Eu ganhei mas acho que foi 3 ou 4 caixas de ouro. Eu abri ela, veio skin dessa personagem aqui. Que é, de começo já vem liberado ela. Eu ganhei skin dela, ganhei de outros personagens também, ganhei ícone de jogador. Então é, eu recomendo fazer o tutorial por causa disso. Pra ganhar pontos. E pra ganhar coisa, skin e tudo mais. É. E é isso. Bom, o cara tá desconectado ali, né? Deixa eu ver se tem como. Ah, não tem como sair daqui, ó. O jeito é esperar, né? É, pessoal, eu vou dar uma cortada nessa parte aqui, porque o cara tá desconectado, então. Não sei se vai demorar muito ou pouco, então, né? Pra não ficar um bagulho muito extenso, eu vou dar uma editada. Beleza? Ah lá, ó. Eu só fui falar isso, olha o que aconteceu. Um ou mais jogador não se conectaram a partida. Tá, vamos tentar de novo. Tá carregando aqui, fila. Vou pular a introdução aqui, ó. O mapa é diferente, ó. Já é mapa diferente. É, pessoal, eu vou cortar essa parte do começo. Porque vai demorar 60 segundos pra entrar na partida. Até o cara entrar, né? Aqui entrou os três agora. Beleza. É, 80 segundos não, 87. Vou estar editando essa parte, beleza? Bom, vai começar aqui então. É, como vocês podem ver, ó, os botões para usar é o mouse, espaço, Q, E, R, F. Tem diferentes tipos de ataque. Você tem que carregar. Fica vendo, vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ah, caramba, congelou. Esse aqui é o meu tiro, digamos que é o meu tiro mais forte, né? Tá afastado aqui. Eu ainda não sei jogar muito bem. Então vai acontecer de eu jogar mal, mas o que faz parte. É, esse modo que eu tô jogando aqui é 3x3, como eu disse. Mas é 3 chances. Um aliado foi derrotado. Opa, inimigo derrotado. E se eu lutar? Pera aí. Nossa, velho. Tô tomando um monte de dano aqui. É como eu disse, eu não tô acostumado a esse jogo ainda. Então...
Deixa eu pular aqui, opa. Aí, ó, deu uma stunada aqui, ó. Matei! Ah, aí sim. Nossa, minha vida tá... Eu tô morrendo. Deixa um pouco minha vida aqui, né? Nossa. Morri. Caramba. Ah, tá bom. Eu nunca joguei jogo assim. Nossa, o cara morreu do nosso time. Eu nunca joguei, tipo assim, jogo desse jeito, assim, de arena, assim. Então, né? Primeira rodada foi pro pau. Perdi. Tá, mas ainda temos chance ainda. Temos bastante chance. Aí tem como montar seus equipamentos, como vai ser e tudo mais. Vamos lá, então. Tem que ganhar, ó, a gente tem que ganhar esse daqui e assim por diante, né? Tem que ganhar três seguidas pra poder se manter aí. Bora lá, bora lá, bora lá. Opa. Eu tenho que ficar afastado, né? Porque... Opa, acertei. Esse meu tiro aqui mais forte, ele stuna, então... Ó, o cara vai morrer ali, ó. É o primeiro a morrer, ó. O que eu disse? Uta, uta! Ah, não pode utar. Toma! Matei aqui. Ah, é demais, é 2 contra 1, não tem como. Caramba, os caras. Não, os caras estão jogando bem, ó. Estão jogando bem. O time deles tem uma igual que. Igual eu ali, ó. Mas é legal, é um jogo legal. Tipo, que eu tô vendo as partidas não demora tanto. Isso é bom, é bom. Porque eu também não gosto assim de jogo que. De arena assim, que a partida dura, tipo, sei lá, é 40 minutos. Igual o MOBA, né? Sabe? Aquela partida dura bastante. Pelo menos aqui não tá durando muito. Esse modo, né? Agora eu já não sei os outros. Se dura muito ou pouco. Deixa eu ficar invisível aqui, ó. Toma, silenciei. Ó, vai ficar em mim, ó, ó. Ah, deu pra dar uma fugida aqui. Tô, ó, stunei. Vai lá, vai lá. Ah, velho, não deu. Opa! É, aqui foi o X1 louco, hein? Aqui no stealth. Eu tô fudido também. Ali, ó. É, tá aqui embaixo, ó. Se eu... Ó, eu posso lutar. Essa aqui não é ganha. Olha, tô falando. Ela vai focar em mim porque eu tô com pouca vida. Olha a minha vida, tanta. Ganhamos, é esse sim. Bom, eu acredito na virada. Eu acredito na virada. Vamos ver se eu vou conseguir virar esse jogo. Aí sim, ó. Nós temos que ganhar isso daqui agora. Nós temos obrigação de ganhar agora. Pra pelo menos ficar equivalente aí pra dar mais emoção, né? Ah. Vamos lá então. Rodada 4. Bom, vamos lá. O cara tá na base ali. Sai da base, tiozão. Ficar invisível aqui. Opa, opa, pera, sai daí.
que dar uma cuidado com o stun dela. Ah, perdemos um já. Já, não tem como. Não tem como. O cara ali, ele não sei o que ele tá fazendo, né? Ele é tanque e tudo mais, então ele tem que ir pra cima, mas... Deu tudo errado, ele foi... Ele tem que ir pra cima de um só. Mas já foi, né? Vai perder isso aí, não tem como ganhar. Rapaz, esse cara consegue. Consegui ganhar milagre, rapaz. Mas tá bom, é um jogo. É um jogo bom. Vou falar que é ruim, não. Ô, louco. Olha, tem morte súbita também. Ah, velho, não ia ter como. Não ia ter como ele ganhar. Mas tá bom, valeu, valeu, valeu. 3-1, né? Caramba. Bom, até que a partida é rápida, não é demorada, não. Primeira partida aí, perdi. Primeira partida, é assim que começa, né? Olha lá. Fiz 411 de dano, pontuação 453, ó. Mais ganho ponto. Então tá bom, né? Beleza, aí, ó. Pra vocês verem que eu não upei nada, ó. Tá, vamos ver os outros modos que tem aqui, ó. Tem casual. Ligue, légua, né, sei lá. E campo de batalha. Ataque, defenda, derrote. Conquiste seus oponentes destruindo o guardião do inimigo. Tá, esse aqui é novo, é beta. Ligue, prove suas habilidades nesse modo insano. Com rounds para subir seu rank. Ah, esse aqui é o ranqueado, né. Vou jogar mais uma aqui. Tem como trocar de personagem? Vou testar outro aqui agora. Tá, vamos ver esse aqui. Esse aqui é da hora. Esse aqui é suporte. Tá. Vou pegar esse aqui. Esse aqui, quando eu tava jogando contra ele no tutorial, deu trabalho pra mim. Vou pular aqui. Questão assim de movimentação. Bem legal. Nossa, que legal. Vou testar as habilidades dele pra ver como é. Carrega. Oh, esse aqui é legal, hein. O que que a habilidade do que faz? Boa. Esse aqui dá um pulso. E o R faz o quê? Legal. Nossa, esse aqui é legal, esse cara aqui. Preparado, já tô pronto já. Vamos ver como que é o ultimate dele. Ué, é bom, ó. Deixa um tipo um rastro de lava. Gostei dele, gostei, gostei. Eu vou jogar só mais essa, pessoal. É porque senão também o vídeo vai ficar muito longo e vai ficar até chato, né? Porque ninguém quer ficar vendo 40 minutos de vídeo. Beleza? Vou jogar mais essa aqui. E vou, como sempre, vou cortar essa parte aqui, beleza? Porque tá carregando. Na hora que começar o jogo, eu volto. Beleza? Vai começar aqui agora. Vamos que vamos. Esse mapa aqui é diferente, né? Ah lá, o cara fugindo aqui, ó. Vamos pegar ele, tá sozinho? Matamos já o time deles? Ah, não. Ah, eles pegaram o negocinho lá. Opa! Nossa, errei. Eu tenho que acostumar um pouco com a jogabilidade. É um jogo legal. É um jogo muito legal. Aí, pra quem joga de jogo... Ah, matei aqui. Toma. Segura lá, velho. Eu tô dando na parede aqui. Só falta o robôzinho pra nós matar. Deixa eu encher minha vida aqui um pouquinho. Aí. Já era. Nossa. Você é louco? Você viu o cara que fez isso? Mó pancada. Ah, líder da rodada.
Brinca. Nossa, essa daqui tem que ganhar. Aí tem que ganhar essa aqui. Deixa eu ver se eu ganho uns pontinhos aqui. Aê, pelo menos deu pra ganhar uns pontos, ó. Ah, não conta nada. Pensei que esses pontos dava pra contar pra partida, mas nem conta. Bora lá? Vamos lá. Eles vão focar no nosso tanque. Pera aí. Olha, fugiu do meu ataque. Toma! Tomou dois ataques direto, meu. Toma! Vou pegar isso aqui. Opa! Ah, morri, velho. Eu tava focando nesse Ignite aqui, mas não deu. Nossa, o coisa morreu também. Não, agora eles jogaram bem, eles jogaram bem. A gente não jogou bem, não. Essa foi foda. Uau! Até esqueço de usar o espaço. Eu vou jogar mais recuado. Eu vou ajudar o tanque nosso. Que o tanque aguenta pancada pra caramba. Ó, acho que tá tomando dano ali, ó. Opa, stunei. Calma. A partida tá ficando boa. Opa, ganhamos aqui. Ih. Ah, não acredito. Quem que desconectou? Nossa, não acredito nisso. Alguém saiu da sala, velho. Nossa, que jogada linda. Que jogada linda que eu fiz aqui agora. Deixa eu pegar isso aqui, ó. Isso aqui é buff. Deixa ele pra lá. Deixa ele lá. Fica aí. Já era, viu? Você viu? Esse jogado foi lindo demais, velho. O cara veio, dito que veio voltar, tomou. Aí, ó. De novo. Liga a rodada, rapaz. Ah, moleque. Nossa, esse aí joguei bem pra caralho, velho. Nossa, aquela ultiminha ali foi linda. Eu passei por ele e acertei a outra lá, a pistoleira deles lá. Nossa, foi linda demais. E ali o cara tentando fugir no final na morte súbita ali, ó. Aqui não, filho, eu joguei pra fora. Ai, caramba. Nossa, esse carinha é bom pra. Toma. Não, não, não foca em mim, não, meu Deus do céu. Fiz nada pra vocês.
Olha, focando em mim. Tem que tomar cuidado, ó. Calma. Ah, ele é focando em mim, ó. Ó, ó. Morri. Sabia, eles iam focar em mim porque eu tô sendo líder da partida, velho. Ah, mas o cara tá parado aqui no nosso time. O tanque tá parado, velho. Ah, não é possível. Ou o cara tá aqui treinando de ruim, não sei o que tá acontecendo com ele, mano. Não é possível, velho. Que merda foi essa? O cara ficou parado no final, velho. Ou ele viu que eu morri e, tipo, falou, ah, o cara morreu, vou ficar parado. Pô, não faz isso não, mano. Ah, agora voltou a andar, ó. Última rodada, velho. Vai, não tem gás aqui. Tanque, você tem que ir na frente, mano. Você tem que ir na frente. O que você tá fazendo, velho? Vai ficar... Nossa, ô, para com isso. Isso aí já é mancado, velho. Já é mancado aí o que os caras estão fazendo. O que o tanque tá fazendo, né? Eu vou morrer, ó. Falei, ó. Para, rapaz. Ó. Isso que é foda. Ó. O que o cara tá fazendo, ó? Ah, perdemos por causa desse cara, hein? Olha. Tá, é, ah, tá desconectado, velho. Não tem nem como falar nada. Cara, ou o cara, ó. Ou o cara tomou DC na casa dele, ou a internet caiu, porque a internet é ruim, né? Então, é um dos dois. Ah, o melhor. Melhor da partida. Entre tudo, foi o melhor. 415 de pontuação, ó. Ninguém fez 415. Ah. Beleza, né? Nem conseguiu upar nada. Então é isso, pessoal. É, espero que vocês tenham gostado. O vídeo não ficou muito longo, mas espero que deu pra vocês entenderem como é que esse jogo é. É tipo um teste meu que eu acabei de fazer. E eu achei legal, é legal. Só tem que acostumar com a jogabilidade. Então, tipo, pegar outros personagens, testar outros personagens e tudo mais pra ver como que é os outros também. Porque o que eu mais gostei até agora foi aquele do fogo ali, que eu achei bem legal ele. É, as skills dele eu achei bem interessante. Mas tem que testar os outros. Tem que testar o suporte, o que é ataque de corpo a corpo, que é os guerreiros. É, então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se possível, deixe seu gostei aí embaixo e compartilhe com seus amigos. É, quinta-feira que vem tem vídeo novo, normalmente, como sempre. E vem novidade por aí no canal. É, próximo vídeo vocês vão entender melhor o que é essa novidade. Então é isso, pessoal. Até a próxima, então. Fui!